Bom, inovação para Flix é tudo o que nós pensamos e idealizamos para trazer uma experiência melhor e mais eficaz para o nosso cliente. Desde a sua contratação até a utilização dos nossos produtos de maneira transparente, de maneira ágil, de fácil compreensão. Isso para nós é inovação. É como que a gente chega no nosso cliente, se relaciona com ele durante todo o processo e toda a experiência junto à Flix. Fazer parte desse evento é fazer parte da transformação do mercado e a Flix chegou para isso. Acreditamos muito que o CQCS InsurTech Innovation é uma grande plataforma para a gente poder passar essa mensagem de transformação, de democratização, e a gente vai fazer isso com toda a força e com todo o entusiasmo possível. Venham fazer parte desse evento, venham com a Flix, que a gente vai fazer história.